Olha quem veio me visitar. Será que ele é metido ou não? Ah, ali tem outros. Veio a família toda aqui pela gente. Ali está um, e ali está, cadê ele agora? Onde é que está o outro, né? Ali. Um ali, e um lá embaixo. E o meu churrasco que não tá saindo, né, cara? Oh, maravilha de fogo esse meu aqui. Esse aqui é o macho, acho mais metido. Ele vem aqui do meu ladinho. Oh, tranquilidade, não tá nem aí. É, bicho. Aqui do meu ladinho.